Aí tá acendendo a fogueira. Fogueira de São João Batista. Aí. Fumaça, hein? Hoje eu já tô com os olhos cheios de fumaça aqui. Tava matando porco e fritando. Já acaba a fumaça. É, agora mesmo. Só até queimar a palha, né? Só até queimar a palha. A fogueira São João Batista. Tem pessoas que passam na fogueira. Passa andando, né? É, na brasa. É, mesmo. Só quando é menino passava. Eu já passei já. É. Hoje é perigoso passar alguém queimar, né? Não tiver fé, não passa não. Né? Tem que ter muita fé. Pra carninha boa, eu não gosto desse. Sim, mas vai queimar rápido. A história demora, né? Vai até amanhã cedo. Ah, até umas 3, 4 horas da manhã vai. A fogueira São João Batista. Povoado Tamanduá. Já, aqui orando já, né? A hora que tá babado. É. Agora deu isso. Vai queimar o nosso aí, companheiro. O nosso assado é bom, não é? Chegou bem perto. Oi? Deixa eu